Hoi, mein Name ist Guang von Flitzerhorn. Ich bin Amerikaner. Ich spreche Portuguese. Omaro no Berim. Berim é muito bonita. Berim está no Brasil. Berim é grande. Berim é quente. Eu gosto de Berim. Berim é muito bom. Eu não tenho amigos em Berim. Eu tenho sotaque. That means I have an accent. Se você disser que eu desafino amor, saiba que isto em mim provoca imensa dor.